Eu mandei fazer essa caixa de som sob medida para colocar no bagageiro do Gol. Ficou a continha do bagageiro, ficou excelente. Um som muito bacana. Mas depois de alguns dias ou algumas semanas, eu fui pensar direitinho e se eu estivesse em trânsito, em viagem, e um pneu furasse, para mim trocar esse pneu, meu camarada, sinceramente, não conseguiria sozinho. Então eu resolvi tirar a caixa do bagageiro, né, do Gol, e daí mandei fazer algumas adaptações. Comprei essa fonte 12 volts de 60 amperes e o módulo já estava na caixa, né? A caixa já estava prontinha, já havia mandado fazer, né? Como eu já falei, eu fiz sobre medida, né? E aí eu só mandei fazer aquela cabeçote que fica em cima da caixa, adaptei ela ali e daí eu liguei. Ela funciona de duas maneiras: na energia, igual tá aí, com a fonte 12 volts, 60 amperes, excelente, e funciona também a bateria. No caso, eu coloco ela próxima do carro, no fundo do carro, e só conecta ali o chicote, ó, na bateria. Então ela funciona a bateria e funciona na energia também, né, com a fonte. Aquele módulo já estava na caixa, né? Então só isso, só fiz adaptação nisso aí. Comprei essa central multimídia, esse som, né, esse DVD, excelente também, tá? Muito bom, faz leitura de pastas, etc. Tem várias funções, tá? Igual estou acessando ali, ó, o menu, né? Você faz a leitura de pastas. Nesse momento aí eu não tinha pastas ainda. Aí depois eu coloquei algumas pastas e mais na frente você vai ver eu fazendo aí as configurações, né? Tudo certinho. Ali tem o menu que te leva lá para as configurações. Aparelhozinho, preço, custo-benefício muito bom, barato, né? Conecta Bluetooth, agenda telefônica, se faz ligação, né, etc. E todas as configurações, coloca a cor da luz que você queira. Muito, muito bacana. E o som, eu coloquei, são duas bocas de alto-falante de 12 polegadas, né? Duas cornetas e um tweeter. É um som muito forte, muito bom, um batidão legal. Então é assim, aí quando eu quero usar, eu puxo ela, coloco lá perto do carro e ligo. E vou mandar fazer uma outra caixazinha menor para colocar no fundo do carro. Aliás, eu já tenho essa caixa, só vou colocar os alto-falantes para estar usando no meu carro. Só ligo também quando eu faço viagens, etc. É. Ficou muito bom. O módulo que eu uso é um módulo 800 watts, ele é digital, né? E o som, esse aparelho, eu vou deixar a foto aqui para você ver o modelo dele direitinho, caso vocês queiram comprar. Eu fiz a aquisição dele no Mercado Livre, tá? Para acessar o retrátil dele, aí você tecla ângulo menos, segura, ele recolhe a tela. E aí você aperta ângulo mais, ele injeta, entendeu? Aí, muito fácil de você fazer as configurações certinho. Excelente, muito bom mesmo esse aparelho. Gostei. Eu uso um já tem mais de 8 anos no meu carro e nunca tive um mínimo problema com ele. Excelente, é a mesma coisa, é esse mesmo e-mail. Chutes, eu vou deixar
aí a descrição direitinho, né? Esse aparelho. Eu comprei, me parece que eu paguei R$588. Frete grátis, né? Chegou com uma semana. E no botão de volume, você pressionando ele, desligando, ele recolhe também a tela. Aí agora eu coloquei algumas pastas, né? E vou configurar para você ver. Você vai ali no USB, né? Aí você clica ali em cima daquela pasta em cima ali, ó. Aí vai lá o USBzinho. Aí, ó, são duas pastas e as músicas eu adicionei direto, né? No cartão, no pendrive. E não tem pasta, mas os vídeos, coloquei duas pastazinhas de vídeo. E aí faz a leitura de pasta. Muito simples, né? De usar. Aí o videozinho, ótima qualidade. Tela dele espetacular. Ali pasta. Duas pastas. Você vai nos vídeos, escolhe o vídeo aí. Ele roda legal. E um som muito bacana. Um vídeo simples com dicas básicas. É isso aí, obrigado.